Argentina, Rio Paraná, Passo de La Pátria. Dourados, pesca variada. Bom, já teve no pincho, superfície. É. Já teve na rodada, peixe grande. Na rodada tem peixe bom, hein, né? Saiu peixe bom? Ah, saiu peixe bom. Peixe bom, peixe pequeno, mas peixe bom. Mas peixe bom também. Guardei que você vai ter. Já, vocês já vão ver. Hoje, mais um dia, último dia de pesca nosso, do nosso grupo. Pessoal super gente boa. Tem carioca, tem mineiro, tem paulista. Paranaense. Paranaense. É. Meu, reuniu... Distrito Federal reuniu um grupo ótimo e veio pescar com a gente. Faz assim também. Entre em contato aí com o Pescar é Massa, com o Alexandre Dick. Entra no blog, tem um e-mail, tá passando aí embaixo já. Venha pescar com a gente aqui. Muito dourado mesmo. Vocês viram, na frente da pousada a gente pega dourado. Quer dizer, é muito peixe, uma época boa. Época ruim, muito peixe também. É. Você não teve época ruim? Não teve. Vinha o ano todo e sempre a gente pegou peixe. No inverno, por incrível que pareça, a gente pegou melhor do que tá pegando agora. Do que tá pegando agora. Então, mas mesmo assim, é muito peixe. É muito peixe. As opções são várias. São várias. A pesca é variada. Em 3 dias vocês vão ver aí tudo que a gente pode pescar. Pô, currículo, rodada, pincho. É, piapara. Piapara. Também. Quer dizer, é muito peixe e muita modalidade de pesca. O que é que nós vamos fazer agora? Estamos saindo, vamos tentar ir na superfície mais um pouco, vamos para a rodada. O Alexandre na superfície, eu correndo atrás da minha água, para ver se saca um douradinho bom para mostrar para vocês. O Pescar é Massa está começando. Obrigado aí pela sua companhia, pela sua paciência de assistir o Pescar é Massa. E está melhorando o programa. Ah, vai melhorando. Alexandre Dick, parceiro nosso agora, só tende as coisas a melhorar. Beleza? Vamos atrás do peixe? Vamos lá, gente. Pessoal nem saiu, papê, nem saiu. Olha aí, ó. Pessoal nem saiu do barranco e já estão pegando peixe. Isso aqui é Passo de La Pátria, gente. Isso aqui é Argentina. Dá uma olhada aí, ó. Um peixinho aqui na rodada. Olha lá, bonitinho, hein? Bonito peixe. Daqui a pouco ele sobe aí pra pular. Levando ali. Fricção, peixinho boa. Bom, peixinho bom. Não mostrou a cara ainda, vai ver. É. Vai subir aqui. Um pouquinho ele sobe. Bonito dourado, ó. Olha aí, ó. Que lindo! Ah, pode pular. Coisa linda. Pode vir fazer a festa aqui. Tá ali o peixão, hein? Pescar é Massa na Argentina. Pousada Passo de La Pátria. Dourado na rodada. Dourado na rodada. Na rodada, geralmente, quando pega, na pedra funda, é peixe bom. Dificilmente sai peixe pequeno. No fundo, né? Que coisa linda o peixe aí, hein? Bateu, hein?
só um amigo vindo pra Argentina pra saber o que é essa emoção. É. A gente tá numa época aqui no bait, não tá saindo peixe grande, então a gente tá indo pra rodada. Partindo pra rodada e tá saindo peixe bonito. Tá aí. Tá aqui o douradão, uma rodada. Aí que lindo peixe, pessoal. Lindo peixe, lindo, lindo, lindo. Aqui. Olha como ele tava bem fisgado, pessoal. Olha lá, então, na língua dele. Olha a força, olha a força da. De La Pátria. Vamos fazer umas fotos e vamos arranjar o bicho. Tá. Mais uma ação aqui, gente. Vamos ver o que vai subir. Não pulou ainda? Vê se ele tá vindo aqui. O peixinho tá aqui. Vamos só ver. Não deu a cara ainda. Vai saltar! Mais um dourado! Cada rodada um dourado, hein? Cada enxadada uma minhoca, gente! Tá aqui, ó! Tá aí! Coisa linda! Aqui está! Está ali! Deixa ele descansar! Sem pressa! Vou fazer o Alexandre trabalhar. Alexandre Dick. Se foi. Nossa, pouca gripe deve estar por aí na praia, onde que a gente fez umas fotos. É. E aí está. Tá trabalhando aqui. Não folgar a linha, gente. Sempre ficar vara pra cima. Cuidando aqui pra não pegar na. Que hora de. Vamos tirar um anzol. Ele tá nervoso. Aqui está. Teu filho. E é nervoso. Tá aí, gente. Se vocês têm dúvida o que é a Argentina, é isso aqui, ó. Tá aí, gente. Segunda rodada que a gente veio. Primeiro saiu o dublê, agora saiu esse bicho aqui. Dá uma olhada. Coisa linda. Passo de La Pátria, Argentina. Na rodada. Pessoal, do Rio ele veio, pro Rio ele volta. Vai lá. Queria tanto ir pra água, meu amigo. Vai crescer. Vai crescer que a gente volta a pegar você com uns 8, 10 quilos. Ou 20, né? Como você sabe. Vai. Foi embora. Gente, o que é isso? Tem mais. Na rodada em Passo de La Pátria, tá aí, ó. É um espetáculo. Tá aí, vamos sacar, vamos tirar o bicho. Testou. Bom, galera. Pra não estressar muito. Aí está. Passo de La Pátria, dourado na rodada. Vamos liberar o bicho já. Tá aí, gente, ó. Vai pra água. Ó, gente, mais um peixinho pra vocês aí. Passo de La Pátria, douradinho na rodada. Esse daí é pra pegar no pincho, não tá saindo. A gente veio pra isca viva e tá dando resultado.
Dourado na superfície, hein? Olha. Oh, douradinho bonito, hein? Tranquilo. Dourado batendo na superfície. Vamos fazer ele pular pro pessoal ver. Olha aí, que lindo dourado, pessoal. Olha que lindo peixe. Douradinho. Vamos lá. Z110. Bateu o primeiro, soltou, entrou o segundo. Vamos lá então. Deixa eu tirar ele aqui. Aí, pessoal, douradinho na superfície. Um parasita na cabeça dele aí. Peixe bonito demais. Vamos soltar ele. Já fizemos foto. Foi embora. Pescar a massa da Argentina pra vocês aí. Vamos lá. Aí, peixe. O Alexandre brigando. Com um peixe, eu vou recolher o meu aqui. E é peixe bom. Tava soltando. Pegou soltando ainda. Vamos trabalhar, Alexandre. Vamos trabalhar então. Vamos trabalhar esse peixinho. Agora muito grande. Que bom, que bom. É um dourado muito grande. Vamos lá, vamos ver esse bicho. Nadando a favor. É um dourado grande. É um dourado com som. É um dourado. Não põe o dedo, não põe o dedo. Olha, olha o tamanho desse dourado. Pesca é massa! Lindo, velho. Esse é o meu sonho? Esse é meu sonho? Tinha pego o peixe na rodada? Há quantos anos a gente tinha? 5 anos. Aqui é Argentina, vai subir. Nossa, que coisa mais linda! Cara, é o peixe do sonho. Gente, isso aqui é Argentina, Passo de La Patria. Do bicho, rodada. Curricando, aqui ó, olha aqui! Olha isso! Uou! Alexandre, um dourado bonito, o Alexandre tá aí brigando com ele. Vamos, aí às vezes o áudio tá ruim, mas é, mas é por causa do vento, a temperatura. Olha lá! Vamos tirar esse bicho da água, vamos lá! É um animal! É muito grande esse bicho. Isso que é bonito. Argentina, gente. Argentina é isso aí, ó. Tá aqui o bichão. Na rodada, com isca viva. Nossa, e a tomada de linha dele é impressionante, pessoal. E a cabeceia. A hora que ele juntou, tá aqui ele. Vai subir aqui do lado do barco, olha. Nossa senhora. Tranquilo, tranquilo. Tamo tranquilo. Ah, muito bem, muito bem. Despacio. Olha aí. Gente, caiu. Olha o tamanho desses dourados, bicho. Cara, dourado não, nunca, não tinha visto ainda. Olha o tamanho. Não tinha visto. Gente, que coisa mais linda. Quanto quilo, mais ou menos, Gueto? 8, 9. 8 quilos. É? Vamos sacar o bicho? Sim. Tô. Segura ela, tem para mim. Vamos ver se vai entrar na boca. Entrou? Olha o tamanho desse dourado, gente. Vai. Olha que monstro! Ah, tranquilamente. E aqui? Tranquilamente. Perdi mais 10 quilos. Agora espera aí. Mais 10 quilos, bicho. Coisa linda, hein? Olha só. É muito grande. Dá uma olhada nisso aqui, ele ó. Tá... É muito grande. Ó. Peixe lindo. Tranquilamente mais 10 quilos. Peixe. Dourado argentino. 12 quilos. Quanto? 12. 12 no boga. 12 no boga. Deixa eu tirar o anzol aqui. Olha só o anzol. Vou mostrar pra vocês o negócio, ó. No canivete. Ó, no canivete, já saiu. Tá aí, ó. Vamos fotografar ele agora rapidinho e já vamos soltar, pra não estressar ele tanto. Que coisa mais linda. Cara, é muito pesado. É pesado. Tá o teu sonho na Argentina rodada? É, já tá bom, né? Tá ótimo, tá ótimo. Dá pro começo. Vamos fazer foto e vamos largar. Vamos fazer foto e vamos devolver. Pessoal, viemos para uma praia aqui, na margem,
para soltar o troféu do Alexandre Dick. Fizemos umas fotos, coisa rápida, não pode demorar. Mas ele já tá querendo ir embora, né, Alexandre? Tá, tá muito bom. Então, você vai soltar ele para mim? Você vai fazer essa honra? Faço, com o maior prazer. E eu vou filmar ele indo embora. Então. Maior prazer. Uma última imagem. Segurar um peixe desse aqui é muito, muito lindo. Dá uma olhada. Na Argentina. Na Argentina tem disso. Vem buscar. Venha pra cá. Pra você sentir a emoção que é. Vamos soltar. Senhores, essa emoção. Isso aqui não tem dinheiro que pague. Olha, quer ir embora. Vamos calmando. Vamos largar. Foi embora. Tá indo embora. Foi. Coisa linda, foi embora. É. Passo de La Pátria, Argentina. Pousada Passo de La Pátria. Alexandre Dick. É o sonhado? Isso aí é indescritível, né? Não. Só vindo pra... Pra sentir. Só vindo pra sentir. Segue o programa aí. Vamos ver se a gente tira mais um desse tamanho. Ou maior, quem sabe. Vamos embora. Serginho Assessoria Naval oferece uma gama de serviços de despachante naval, auxiliando e facilitando todo o processo burocrático envolvidos. Somos uma empresa que tem por objetivo a missão de trazer para os amantes do universo náutico a descomplicação das rotinas burocráticas, deixando seu tempo para que pratique o seu esporte sem quaisquer problema com documentação de sua embarcação. Tudo isso com rapidez e eficácia. Além de suprir necessidades em processos burocráticos, também damos cursos para raiz amador com aulas teóricas, apostila e simulados antes dos testes oficiais. Serginho Assessoria Naval. Um atendimento diferenciado para o amigo pescador. Fone 45-9107-1000. O melhor pesque pague da região é o Big Peixe. Empresa familiar com uma tradição de 20 anos no mercado. O melhor restaurante com qualidade da família Big Peixe. Atendendo também às segundas-feiras. Lugar amplo, com área de pesca, recreação, um ambiente familiar. Os melhores lagos com muito peixe na ponta da linha. Você só vai encontrar no Big Peixe. Venha saborear um peixe frito seguido de uma boa pescaria, com muita segurança para a sua família. Faça já sua reserva. Convide amigos, traga a sua empresa. BR-467, quilômetro 81, rodovia duplicada entre Cascavel e Toledo. Big Peixe, 20 anos de tradição e qualidade. Você e sua família merecem. Center Pesca, loja especializada em materiais para pesca, camp e mergulho. Loja com tradição em equipamentos como varas, linhas, iscas artificiais e toda a linha de carretilhas. Atendendo você, amigo pescador, no que precisar, com qualidade e o melhor preço da região. Só na Center Pesca, você vai encontrar todo equipamento de mergulho que precisa para o seu lazer. Roupas de neoprene, cintos de mergulho. A loja mais completa da cidade está aqui. Center Pesca, Shopping São Paulo, loja número 6. Center Pesca, porque pescar é viver. MB Comunicação Visual, profissionalismo no planejamento, produção e montagem de painéis, fachadas de empresas, placas, personalização de frotas e sinalização interna, como banners, faixas, adesivos, placas indicativas, tecnologia de última geração para impressão digital. A MB Comunicação Visual oferece impressões em diversos materiais e por diferentes processos, dando qualidade ao seu serviço. E oferece condições especiais para parceiros. Consulte a MB Comunicação Visual, na Rua Jorge Lacerda, 925, saída para Toledo, em Cascavel. E os telefones 3326-3710 ou 3037-1161.
coisa linda. Dourada na superfície, gente. Aí, ó. Nervoso? Tá malinho ainda? É? Tá aí, o douradinho. Vamos liberar já. Consegue? Sim. Consegue chamar? Uma esquinha de superfície. Uma Z110. Família de Conta trabalhando em Passo da Pátria aí, ó. Isca brasileira. Isca brasileira fazendo sucesso. Fazendo sucesso. Tá batendo mais que meia água, mais, né? Mais que meia água. Vamos lá. Vamos lá. Vamos trabalhar mais. Vamos mostrar mais peixe. Vamos lá. Ah, outro peixe. Olha aí, ó. Coisa linda. É muita emoção. Já que é o seguinte, estamos querendo o maior. Dá uma olhadinha aqui. Pequenininho, mas valente. Está liberado. Mais na superfície com o Alexandre Dick, Z110 trabalhando. Vamos lá, vamos mostrar mais peixe. Gente, Passo da Pátria é isso aí, ó. Nesse tamanho, a gente tá atrás do maior, também na superfície, mas esse tamanho tem muito peixe, muito, muito, muito. Diversão garantida. É, o objetivo nosso é fazer dourado na superfície. Isso, hoje. Não interessando o tamanho. É, então eu tô cobrindo aqui na superfície e o Luiz tá fazendo aí na meia água, tentando um maior na meia água. Vou mostrar pra vocês. Mas... como você trabalha uma dupla, né? Você vai pescar um na superfície, outro na meia água. E como os grandes costumam pegar mais na meia água, então a gente vai fazer esse conjunto aí pra tentar um maior junto. Deixa pra mim, já que eu não pesco, eu solto peixe. Outra linha com o dourado. Vou contar quem acredita. Tá, vamos acreditar agora. Olha só, o que tá perdido? Isso, ó. Dublando dourado pra fechar com chave de ouro. Alexandre Dick. Se contar, ninguém acredita. Ainda bem que a gente tá gravando. Peguei ele. Uma outra linha tá com o peixe aqui, ó. Não dá pra acreditar. A minha linha tá aqui. Peguei uma outra linha com o dourado. Olha isso aqui, gente. Argentina, Passo de La Pátria. Pescar é massa aqui. Dublê de dourados. Vou trazer pro lado de cá pra nós. Na rodada. Não enrosca. Calma, tranquilo. Valeu. Calma. Só os dois aí, ó. Dublê de dourado na Argentina. É brincadeira, meu? Não é não. Aqui é coisa séria. Aí está. Tá aí, ó. Que lindo, hein, Luiz? A gente perseguiu tanto esse dublê. Eu tava perdendo peixe. Perseguiu. E aí. Mas quem insiste, acredita, tá aqui, gente. Tá aqui. Legal. Tá aqui, ó. Olha que dublê maravilhoso. Cara, que coisa linda. Gente. Vamos encerrar o programa, Luiz? Encerrar com grande estilo. É. Dá uma olhada, gente. Pescar é massa na Argentina, dublê de dourados na rodada, para encerrar o programa de hoje.
Vamos. Olha isso aqui, vamos sacar os dois. Aí. Dublê de dourado, né, gente? Dublê na rodada. Na rodada. Olha que coisa linda. Aí. Vem pra cá, gente. Vem pescar esse dourado com nós aqui. É. Paraná Fishing, pescar é massa. Tá aqui, ó. Pousada Passo de la Pátria, do Pluma. Que você pega esse aqui, o troféu. Tá aí, gente. Pra encerrar o programa de hoje, vamos com chave de ouro. Por aqui, né? Vamos largar os dois bichinhos. Mostrando pra vocês. Aí. Passo de la Pátria Argentina. Dourado na rodada. Vamos soltar. Já quer ir embora. Vamos. Esse aqui tava na vontade. Tá aqui. Aí está. Vai embora, grandão. Show de bola, mano. Show de bola. Valeu. Bola. Tô aqui com o Gonçalo, proprietário da pousada Passo de la Pátria. Você tem um atendimento VIP do jeito que você, pescador, merece. Gonçalo, obrigado mais uma vez por receber o Pescar é Massa aqui na sua pousada. Bueno, Luiz, muitas graças a você, muito obrigado a você. O que é isso? Sempre são bem atendidos aqui e sempre aguardamos que você volte a pescar aqui. Não, e a gente volta. É a segunda vez que eu venho para cá, a segunda vez que eu pego muito peixe. Hoje foi na rodada, não foi no pinche, mas foi na rodada. E em janeiro a gente vai estar retornando aqui para mais uma vez fazer outro programa para mostrar para o pessoal da internet o que é Argentina, o que é Passo de la Pátria. Pessoal, essa pousada aqui, o Gonçalo é uma das pessoas que eu conheci na Argentina, muito preservacionista. O negócio dele é pegar o peixe, fotografar e soltar. Assim é, Luiz. Assim é. Procuramos, nosso sócio é o dourado. Tem que cuidar dele. E é o que traz, provando mais uma vez para o Brasil, que o peixe vivo vale mais que o peixe morto. É, muito mais. Muito mais. Muito mais. É o que mantém a Argentina aqui de uma maneira que vocês não fazem ideia. Principalmente Passo de la Pátria, Itati e assim vai até no começo. O pessoal preserva de um jeito piloteiro. O piloteiro, gente, não deixa você matar o peixe. Não deixa. Ah, se tem que fazer. Sim. Se tem que fazer. Se mata peixe, é dourado, é seu sócio. Se você mata dourado, não tem mais. Não tem mais sócio. Não tem mais sócio. Não tem mais sócio. Os piloteiros da pousada Passo de la Pátria, experientes guias, gente boa. Obrigado. São piloteiros de primeira. Hoje conhecemos o Gueto, que nos acompanhou. Muito gente boa, conhece muito de peixe, como todos conhecem. Então, pessoal, fica aqui o convite para vocês. Venha para a Argentina, venha para a pousada Passo de la Pátria. O amigo Pluma vai receber vocês como recebeu a gente. Eu vou falar para vocês, o homem aqui não é fraco não, os piloteiros são bons, o tratamento é VIP. E é isso que o pescador quer. O pescador não quer se incomodar, quer vir pegar o peixe. E aqui ele pega o peixe. Bueno, obrigado. Muitas graças, Luiz. Aguardamos por pescar em massa toda a vida. Obrigado. Até a próxima, gente. Até a próxima.